Fala aí, meu povo, como é que vocês estão? Tranquilos? O vídeo de hoje é pra dar uma customizada nesse queridão aqui, que ele tá bem apagadão. Vou dar uma ligada aqui pra vocês verem. Esse aqui é o K86 da Attack Shark. E esses modelos aqui que estão vindo no AliExpress atualmente, eles estão vindo com essa iluminação fraca aqui. Eu acho que é mais pelas keycaps. E eu acabei comprando aqui umas keycaps a mais. Essas aqui são do modelo Pudim e eu vou estar customizando aqui o nosso querido K86 para vocês verem também que nem tudo é precisar trocar de teclado, é só você dar uma atualizada ali nas keycaps ou botar uma skin diferente. Você não precisar pagar duzentão, trezentão num teclado bom, novo, tá ligado? E isso aqui já vai estar resolvendo já. Eu vou estar tirando uma para vocês verem como é que é o keycap. Fazer com uma mão mesmo. Olha, ele tem essa parte aqui parecendo um pudim mesmo, como o nome já diz. A parte de cima ela é mais, como é que fala, uma cor mais forte, e a parte de baixo é translúcida e a luz passa com mais facilidade daí. Cara, e uma coisa que eu não gostei desse teclado, cara, além das keycaps, né, que, tipo, limitam muito a cor, ó, você tem que virar bastante para poder enxergar. Olha, ele mesmo ligado dá pra ver muito pouco, cara. Bem fraquinho mesmo, e tá no máximo aqui. Dá uma olhada, ó. O Zoro fica evidente ali. Nosso querido Zoro, solador de criminosos. Mas o tal do teclado não fica, né, meu? E tipo, quem gosta de teclado gamer quer ver pelo menos um RGBzinho. Então é por isso que eu optei por essa daqui. Essa daqui é bem bonitona. E eu acho que vai dar outra cara pro nosso tecladinho aqui da Attack Shark K86. Então vamos mudar o ângulo aqui. E vamos tá trocando cada tecla por cada tecla. Mas primeiro eu vou tá separando aqui, porque parece que tem várias teclas aqui que não são do meu teclado. Cadê uma que eu tinha visto? Aqui, ó. Essa daqui não é do meu teclado, mas veio também. Então, tipo, tem várias teclas especiais aqui que vão encaixar em todos os teclados. É praticamente vários modelos que tem aqui. Qual você vai precisar, você vai estar montando aí, mas a gente vai ter que separar cada tecla com cada bagulhete aqui. Que deu para perceber logo de cara aqui é a fonte, cara. A fonte aqui é bem mais bonitinha do que a que tá no teclado. Ó, a que tá no teclado ela é picotadinha. Home, page up ali, ó. O 8 aqui nem se fala, ó. Tá todo comido esse 8 aqui, esse 9 aqui não dá nem pra saber. Esse 6, mas o resto aqui, ó. O Q, o W, tá tudo bonito, mas em algumas teclas a fonte fica muito feia. Mas aí a gente vai estar trocando por essa aqui. Vai dar um charme a mais aí. E bora lá, rapaziada. Bom, rapaziada, eu acho que eu vou fazer um time-lapse dessa parte para não ficar tão chato. Porque, nossa, vai dar muito trabalho. Tem muita tecla aqui que não é do meu teclado. E, tipo, a gente vai ter que ver cada tecla por cada tecla aqui. Tem umas teclinhas bem miudinhas que eu acho que nem é daqui. Deve ser de um teclado diferente, algum modelo diferente. Mas eu vou estar montando ele aqui, ó, pra gente depois passar pra ele, pra ficar mais fácil, porque a gente meio que já sabe a ordem daqui. E é só tirar depois um por um. E tá aqui já separadinho, tá praticamente igual. Cara, eu me bati muito pra achar as peças ali, é muita pecinha. Cara, e ó, o somzinho satisfatório, parece Lego, velho. Mas tem várias teclinhas aqui que você confunde. Mas na hora que você vai ver o tamanho aqui, você vê que já é a tecla errada. Menos mal. Achei todas aqui. Tive dificuldade com esse G, que parece uma seta aqui de recarregar, tá ligado? E qual mais? Essa aqui, ó. Que é ponto e aspas, tá? Tipo, um risco e dois riscos.
Aqui já fica diferente já. Esse aqui foi facinho. E qual? Ah, essas pecinhas aqui. As pecinhas aqui tem muita pecinha repetida. Só que o tamanho é diferente. Ó, você vê que é bem pequenininho. Em comparação com o outro dá pra confundir bastante. Mas como aqui, ó, a peça é alta ali, ó. As que foram, tipo, ficando menorzinhas eu já fui separando já. Aí já deu aquela acelerada. Mas eu vacilei aqui, ó. Eu devia ter montado ele mais pra frente. Que aí dava pra usar a área útil da mesa. Mas agora eu vou ter que jogar tudo pra lá. Ah, bom, vamos fazer isso aí. Eu já bagunçou tudo. Puta, acabei com o negócio. Jesus amado. Vou dar um corte aqui, rapaziada. Bom, tá aí já. Eu consegui... Foi bem rapidinho, não foi tão demorado. Eu só organizei, dei uma organizadinha, mas tá tudo praticamente o mesmo padrão aqui. Essas teclinhas aqui também. Cara, foi difícil achar a posição dessas aqui, mano. Essas aqui, meu Deus, cara, não combinava nunca, mas aí eu meio que me toquei ali, fui. Mas, cara, o bagulho demora. Veio, esqueci de falar, mas veio um removedor de keycaps aqui da próprio kitzinho deles aqui. É de plástico, já ajuda a não danificar. Ó, deu um cliquezinho, só puxar. Sai fácil. Agora tá tudo organizado, então não vai ter erro. Eu vou fazer um time-lapsezinho aqui. E eu vou deixar uma musiquinha rodando de fundo aí pra vocês curtirem numa boa. Fechou? Aí, ó, prontinho. É bom sempre dar uma apertada pra dar aquela assentada nos switches, porque nessa puxação aqui você acaba soltando um switch ou outro. E é bom sempre dar aquela apertada assim meio forte pra tentar encaixar ele de volta, tá ligado? Vou tá arrumando essa bagunça aqui do caramba aqui e já volto com vocês aí. Bom, a mesa já tá arrumadinha já. Vamos dar uma conferida nos LEDs pra ver se ficou da hora. Caraca, mano, mudou pra cacete isso aqui. Cara, mudou demais. É que vocês não estão vendo pessoalmente, mas, cara, tá muito bonito. Deixa eu desligar a light bar pra ver se mudou alguma coisa. Olha aí, rapaziada, ó. Caraca, mano. Quem diria que ia mudar tanto assim? Parece até outro teclado esse aqui, mano. Cara, eu gosto muito desses arco-íris assim que fica passando. Esse aqui é muito massa. Cobrinha. Olha isso aqui, velho. Quem olha vê e nem sabe que teclado é esse, cara. Ninguém diz que esse aqui é um K86. Pelo amor de Deus. Olha isso, galera. Cara, mudou demais, velho. Aí, tá vendo, rapaziada? Você não precisa comprar outro teclado pro teclado ficar bonitão. É só comprar as keycaps e personalizar ele. Cara, eu vou deixar essa aqui porque essa cor aqui ficou muito top. E
E rapaziada, se chegaram até aqui, deixa seu likezinho, sua inscrição aí. Eu acho que é só isso que eu tenho pra mostrar pra vocês. Espero que tenham gostado. Demos uma cara nova aqui pro K86. Cara, sensacional. Olha essas cores, velho. Mas é isso aí, rapaziada. Se gostaram, deixa aí seu like, sua inscrição. Comenta aí se vocês querem que eu coloque o link aqui dessas keycaps aí nos comentários. E é isso aí, rapaziada. Até a próxima aí. Fechou?